Alô, meus amigos patrocinadores que me ajudam a fazer a obra de Deus por todo o Brasil. Esse é o nosso encontro aqui, a nossa palavra para o mês de setembro deste ano de 2013. Eu convido você a prestar atenção no que Deus vai me usar. Eu vou começar falando de Provérbios, capítulo 17, versículo 24, que tem uma grande revelação. E nesse assunto de louco, loucura, que nós vamos ver daqui a pouco, a gente vai aprender muita coisa. E hoje nós temos testemunhos importantes. Nós vamos começar com um cidadão lá de Santa Catarina, da cidade de Sará, que conseguiu uma bênção de Deus muito grande, e ele sonhava montar uma gráfica e conseguiu montar. É o nosso amigo, o Haroldo. E depois vamos para Viamão, no Rio Grande do Sul. O Edson Luiz também vai falar sobre a bênção que Deus deu. Ele era marceneiro, de montar a sua própria marcenaria. E depois vamos a São José dos Pinhais, no Paraná. A Hélia sofria de artrose, um tipo bem complicado. E depois vamos a Maria Dorvalina. Ela tinha um bar e uma boate. Olha que coisa séria. E foi a falência, Deus entrou em ação e ela levantou-se na vida. Daqui a pouco nós vamos falar sobre isso. Mas então eu queria que você acompanhasse comigo o que Deus vai falar, porque Ele tem nos usado aqui nesses nossos encontros. E certamente Deus quer falar com você. Em Provérbios capítulo 17, versículo 24, nós temos uma orientação do Espírito Santo a respeito de um assunto muito sério. Diz da seguinte maneira, Provérbios 17, o versículo é o 24. No rosto do sábio se vê a sabedoria, mas os olhos do louco estão nas extremidades da terra. Deixa eu ler de novo aqui. No rosto do sábio se vê a sabedoria, mas os olhos do louco estão nas extremidades da terra. O que que é isso? Deixa eu explicar para você uma coisa, o seguinte. Quando uma pessoa tem a palavra de Deus e vive a palavra de Deus, ela se esforça para entender e para cumprir, essa palavra, a pessoa é sábia. E ela jamais conseguirá mostrar uma outra cara. Porque sendo sábia, praticando a palavra, só em olhar para ela você vê que é uma pessoa que tem Deus com ela. Preste atenção nesse detalhe. A gente às vezes, nós somos enganados, porque nós olhamos para uma pessoa segundo a aparência natural. Mas se estamos em espírito e a pessoa é de Deus, olhamos e sabemos, nesse coração habita a sabedoria. Uma das provas é como diz a Bíblia, que o enviado de Deus fala as palavras de Deus. Você conversa com uma pessoa um minuto, dois, e se ela for de Deus, ela se reporta a palavra. Mas se não for, se você falar de política, ela vai na política a vida toda. Falar de futebol é a mesma coisa. Falar até de coisas que não são recomendáveis, ela gosta e entra na conversa. Então, com essa pessoa, você tem um pé atrás. Essa pessoa não é sábia. Mas o final do versículo diz que o louco, aquela pessoa que é de Deus, mas que aceita o pecado, a atenção dela está nas extremidades da terra, ou seja, nas coisas extremas. E isso serve como exame. Por exemplo, eu tenho que me perguntar, será que eu não sou esse louco? Um homem, por exemplo, Jesus disse que ele tinha um campo, plantou e colheu muito. E ele então disse à sua alma, alma, come, bebe, regala-te, porque tens preparado muito para muitos dias. E Jesus disse, ô louco, hoje vamos pedir a tua alma. E o que você tem preparado, para quem será? O que que adianta uma pessoa olhar para Deus, olhar para as coisas que tem e dizer, olha, eu não preciso de Deus. Olhar para Deus e falar, eu não preciso de ti, é forte. Mas a pessoa às vezes acha no coração, não, eu estou muito jovem, eu sou forte, eu tenho muita sabedoria, o outro diz, eu tenho muito dinheiro. Mas essa pessoa é louca, segundo Jesus. Mas a pessoa que também olha para a prostituição, para as drogas, para as coisas erradas, esta pessoa é louca. E essa pessoa precisa acordar, porque a atenção dela, deixa eu falar com você. Se a sua atenção está, você está vendo a internet, por exemplo, e põe lá assim, homem aparece nu, e você corre para ver. Mulher tira a roupa, e você corre para ver. As vadias saem aí, sei, com a roupa, com a parte de cima do corpo, amostra, ou tudo amostra, e você corre para ver.
É porque você está dominado pelo espírito da loucura. Esse espírito da loucura vai lhe influenciar. Com o tempo, você está contaminado. Aí você já começa a achar, realmente, né? O corpo é dela, ela pode tirar roupa, o outro se prostitui, é problema dele, o outro usa droga, é problema dele. Não, você está dominado pelo espírito do inferno, pelo espírito da loucura. E vai ser sério o seu futuro, não vai ser coisa simples, não. Porque você simplesmente está se dando a essas coisas. Infelizmente, tem muita gente que é de Deus que está se deixando levar para isso. O que não presta, a gente não dá atenção alguma. Ah, tirou a roupa, coitada dessa pessoa. E passamos para outra coisa. Não, mas você vai ver, daqui um pouquinho você acha razão na maconha, no crack, na cocaína, na desonestidade, nas coisas erradas da carne. E por aí afora vai. A sua mente está entendendo, você está entendendo, né? O louco, o prazer dele, o olhar dele, a atenção dele, está nas coisas extremas. E nós temos que formar um povo para Deus, um povo que não tem nenhuma razão para poder ficar olhando para essas coisas. Vamos agora para o livro de Deuteronômio. Aqui em Deuteronômio, deixa eu olhar com você aqui agora, é no capítulo número 22. Vamos ver o que está dizendo aqui na palavra de Deus, a partir do versículo número 13. É um assunto assim meio forte, mas todo mundo precisa saber disso. Diz assim: quando um homem tomar mulher e entrando a ela a aborrecer e lhe imputar coisas escandalosas e contra ela divulgar má fama, dizendo, tomei esta mulher e me cheguei a ela, porém não achei virgem. Então ele poderia aí entregar o pai. Olha, eu estou entregando a filha porque essa menina é louca, e ela fez coisa errada. Mas você sabe que sempre, até na nossa lei, tem um direito contraditório. E naquele tempo, Deus já advertiu o pai e a mãe para serem sábios. Está aqui no versículo número 15. Então o pai da moça e sua mãe tomarão os sinais da virgindade da moça e levarão-os para fora os anciãos da cidade à porta. Quais são os sinais? E o pai da moça dirá aos anciãos, eu dei minha filha por mulher a este homem, porém ele a aborreceu. E eis que lhe imputou coisa escandalosa, dizendo, não achei virgem tua filha. Porém, eis aqui o sinal da virgindade de minha filha, estenderão um lençol diante dos anciãos da cidade. Olha que coisa séria. Deus havia orientado os pais, quando desse a filha em casamento, que na noite de núpcias eles tinham que colocar o lençol e recolher na manhã seguinte. Aquilo ali seria uma prova deles. Em outras palavras, Deus não queria ninguém enganado. Você ser uma pessoa precavida é muito bom. Porque o que tem de gente mentirosa no mundo é tremendo. E ele então faria isso e poderia se divorciar, mas não de acordo com a prova, havendo prova. Então, está aqui no versículo número 18, os anciãos da cidade tomarão aquele homem e o castigarão, ele iria apanhar. E o condenarão em 100 ciclos de prata e os darão ao pai da moça, porque divulgou uma fama sobre uma virgem de Israel. E lhe porá por mulher, e em todos os dias da sua vida não a poderá despedir. Preste atenção nisso. Mesmo que ela viesse lhe ser infiel, ele não poderia pedir o divórcio por causa da maldade que ele fez. Ele então só poderia ter aquela mulher e nunca poderia abandoná-la. Jamais, por motivo algum, porque ele foi louco. Hoje as pessoas estão sendo loucas mentindo na sua cara. Pessoa já vai com artimanha para poder fazer você ser derrotado, tomar um prejuízo, são pessoas loucas. Lógico que eu não estou falando daqueles que não têm a fé em Cristo, porque eles ainda não se converteram e estão debaixo do domínio do inimigo. O dia que se converterem, eles vão ser libertos, vão ser pessoas plenas de Deus. Isso aqui tem uma lição para mim e para você. Nós que somos de Deus, não podemos usar de mentira, usar de engano, usar de tapiação. Nós não podemos usar de estratagemas, de coisas horríveis para poder conseguir alguma coisa. O nosso Deus é santo e sempre nós devemos ser santos. Nunca, nem em prejuízo próprio, para evitar um prejuízo, nós devemos mentir. Jamais. E o que mais diz aqui a palavra de Deus sobre esse caso de muita importância aqui? Porém, se esse negócio for verdade, ela então está mentindo
e os pais estão mentindo, que a virgindade se não achou nela, na moça, então levarão a moça à porta da casa de seu pai, e os homens da sua cidade a apedrejarão na porta da casa, com pedras, até que morra. Olha que coisa séria. Pois fez loucura Israel, prostituindo-se na casa de seu pai, assim tirarás o mal do meio de ti. E aí continua falando coisas parecidas. Meu irmãozinho, eu estou falando aqui para lhe ajudar como um pastor. No mundo espiritual isso acontece. Não use de mentira, de engano. Jamais, em hipótese alguma. Você não pode se deixar levar pelo inimigo. Ah, mas eu vou sofrer muito. Bom, se eu fiz, eu tenho que confessar e esperar a pena. Se me perdoarem, eu ganho uma bênção muito grande. E se não perdoarem, pior são as pedradas que o mundo espiritual vai dar. E tem gente levando pedrada. É pedrada aqui, pedrada acolá. Está com a costela quebrada, está com o olho vazado da pedrada, pedrada espiritual. Já não consegue mais andar direito, já não pensa mais direito e continua segurando a mentira. Uma hora dessa virá a pedrada fatal e vai acabar com a pessoa. O louco, ele põe o olhar dele, a atenção dele, nas coisas extremas. Para ele não tem problema nenhum enganar, fazer mal a uma pessoa, abusar de uma criança, de uma moça, de uma senhora, de um velhinho, tomar alguma coisa. Essa pessoa está tomada pelo demônio da loucura e para ela não há cura, a não ser que se arrependa muito de Deus. Mas missionário não tem cura? Bem, na verdade, por que que a loucura alcança uma pessoa? Vamos para Deuteronômio 28, nós vamos ver aqui, estamos no 22, né? Poucas páginas na frente, o que é que o nosso Deus fala conosco aqui agora? Deuteronômio, capítulo 28, começando no versículo de número 15. Por que que a pessoa é entregue à loucura? Deixa eu explicar para você, que aí você não vai ter mais dúvida não. Vamos então à palavra de Deus. Diz assim, será porém que, se não deres ouvidos à voz do Senhor, teu Deus, para não cuidar de fazer todos os seus mandamentos, os seus estatutos, que hoje eu ordeno, então virão sobre ti e te alcançarão todas essas maldições. Por que que iria alcançar? Pelo único fato, você não deu ouvidos à voz do Senhor, teu Deus, que te falou. E você então não deu por maldade, para não cumprir o mandamento, fingiu que não tinha ouvido, que Deus não lhe dera essa missão. Coitadinho de você, você vai ter um problema, vai pagar um preço muito caro. Agora aqui no versículo de número 22, assim, o Senhor te ferirá com a tísica, com a tuberculose, e com a febre, e com a quentura, e com o ardor, e com a secura, e com a destruição das sementeiras, e com ferrugem, e te perseguirão até que pereças. E continua falando mais, deixa eu pegar aqui o versículo que eu quero dar para você, é o versículo 28, olha o que diz aqui o versículo 28, está escrito assim, o Senhor te ferirá com loucura, e com cegueira, e com pasmo de coração. Ah, não é que Deus vai ferir você com loucura, e vai permitir que a loucura entre no seu coração. Aí aquilo que você tinha nojo, tinha vergonha, combatia, vai ser sua prática. Ô missionário, misericórdia. Você vai ficar louco. Você vai aceitar essas coisas. Mas por quê? Porque você não pegou com atenção a palavra de Deus. Quando você ouve a palavra, ela fala ao seu coração, você então deve assumir aquilo e acabou, aquilo ali é um ministério. Outra coisa que Deus der também vai ser no ministério, e Deus vai lhe dando as ferramentas para você fazer, mas tem muita gente que não quer nem saber disso. Não, eu não vou fazer isso, afinal de contas, eu mando em mim, manda, mas Deus vai permitir. Aí vem a loucura, vem a cegueira, você não tem mais visão das coisas. Outro consegue prosperar, outro consegue ser feliz, e você fica como cego, cego físico, não vê nada material, é ao seu lado, não vê um buraco, não vê um campo bonito, aí ele vê uma pessoa e fala, olha como é que eu plantei essa roça aqui, está bonita, olha o milho, como é que está verde, está tudo grande, forte, e ele fica imaginando, o que que é verde, o que que é grande, o que que é forte, ele não vê fisicamente, e o cego espiritual também não vê.
a pessoa está prosperando. Ah, mas Deus é mau, Deus não me prospera. Eu não sei por que Deus não me prospera. Exatamente por causa dessa situação. Aí a pessoa tem, Deus então permite que ela fique louca, ganha essa loucura, ele permite que ela fique cega espiritualmente falando e com pasmo de coração. Na hora que ela vai tomar a decisão, ela fraqueja, ela não tem coragem, falta-lhe aquele apoio para ela ir e conseguir. Meu irmãozinho, isso é coisa séria que Deus está falando com a gente. Há mais que eu quero falar sobre a loucura, porque esse assunto tem feito muita gente passar por problemas sérios. Por exemplo, desobedecer a Deus é loucura. Vamos para Josué, capítulo 7. É depois de Deuteronômio. Deuteronômio, Josué, é o livro seguinte, antes dos juízes. É logo depois de Deuteronômio, capítulo 7. Aqui nós temos um caso muito triste, e de um cidadão que era de Deus. E esse cidadão, chamado Acã, quando eles foram tomar Jericó, ele tinha ouvido a palavra de Deus que disse: olha, ninguém pode tomar nada, o que tomar o anátema na sua mão vai destruir, nós vamos perder a batalha e ele vai ser destruído. Mas Israel tomou Jericó, mas só que no meio daquela multidão que entrou e tomou pelo poder de Deus, rodearam 7 vezes, no último 7 dias, no último dia 7 vezes, as muralhas caíram por terra e eles entraram. O Acã, que era ganancioso, os olhos dele estavam nos extremos da terra, queria enriquecer por conta própria. E ele viu uma cunha de ouro, olhou, ninguém viu, uma capa babilônica, mais uma prata ali. O que que ele fez? Ele foi, pegou, enfiou na roupa, disfarçadamente saiu, não sei se ele encontrou alguém, ei, já vai para casa? Estou com um problema intestinal, já volto. A casa deles era um barraque que ele morava. Deu uma desculpa qualquer. Chegou na sua tenda, não tinha ninguém lá, ele cavou, escondeu, colocou alguma coisa por cima ali. Estou livre. E voltou para a batalha. Vamos embora, todo mundo. Aí louvaram a Deus, Israel ganhou Jericó. Em seguida, tinha uma cidade chamada Ai, que tinha 3 mil homens só. Não era nada para aquele povão todo. E eles foram tomar a cidade. E quando chegaram lá, eles perderam a batalha, saíram correndo e o povo atrás deles. O Josué ficou para morrer, rasgou as roupas, falou: Deus, o que que houve? O Senhor agora deixou de proteger? Veja que isso acontece na vida do cristão todo dia. Quantas vezes o cristão ora: onde está o Senhor que não viu isso? E Deus diz para Josué: a culpa não é minha não, mas Senhor, como é que não é sua? O Senhor prometeu vitória, mas eu disse para não tomar do anátema, do amaldiçoado. Ué, Senhor, procura que você vai descobrir. Ele reuniu o povo e ninguém se apareceu. E ele disse o seguinte, está aqui no versículo, Josué capítulo 7, versículo é o 15. Ele diz assim, 14 e 15 para você entender. Amanhã, pois, vos chegareis, segundo as vossas tribos, e será que a tribo que o Senhor tomar se chegará. Segundo as famílias, a família que o Senhor tomar se chegará por casas, e a casa que o Senhor tomar se chegará homem por homem. E será que aquele que for tomado com anátema será queimado a fogo, ele e tudo quanto tiver, porquanto transgrediu o conselho do Senhor e fez uma loucura em Israel. Esse homem podia ter se convertido na hora. Quanta gente já me ouviu falar, já leu a Bíblia, ouviu os pregadores falar. E o coração dele compungiu, ó dela, eu vou confessar, mas não confessou, escondeu, coisa séria, e a sentença é, vai ser queimado a fogo. Será que é isso que muita gente quer? Não, estão achando que eles são especiais. O espírito da loucura, quando toma uma pessoa, ele consegue fazer essa pessoa acreditar que ela é especial. Ninguém pode adulterar, mas ela pode. Ninguém pode roubar, mas ela pode. Ninguém pode fazer coisa errada, mas ela pode. E ela se acha uma pessoa especial, aprovada por Deus até para fazer coisa errada, e vê até justificativa. O Acã teve a oportunidade dele chegar e disse: olha, eu vou abrir o jogo para vocês, eu errei, está lá a túnica lá, babilônica, capa caríssima, está ali a cunha de ouro, aquele pouco de prata, quero nada disso não, você não precisa, ninguém precisa do amaldiçoado,
Mas ele acreditou que com ele não era. E veja o que aconteceu, veja o que a mentira fez aqui. O versículo 15 diz o seguinte, que nós estamos lendo aqui: e será que aquele homem que foi tomado com a anátema será queimado a fogo? Coisa séria. E que mais vai acontecer com ele? Ele tudo quanto tiver. Mas por quê? Porquanto transgrediu o conselho do Senhor, a palavra, e fez uma loucura em Israel. Meu irmão, não faça uma loucura no reino de Deus. Você que agora é de Cristo, que está me ouvindo agora, não faça uma loucura. A tentação vem, os loucos põem o seu olhar nas coisas extremas. O que você tem que ver se aquela pessoa apareceu sem roupa, se aquela pessoa é bonita, se aquela pessoa declarou aquilo? Você vai ler essas reportagens, você vai contaminar você, e na hora o espírito da sedução entra. Meu irmãozinho, preste atenção. Alguém pode dizer tudo o que disser, mas você não. Você conhece a palavra. Você tem que ficar com a palavra de Deus. Você tem que tomar posse da bênção. Você tem que exigir, você tem que mandar, tem que se estabelecer na palavra. Eu não vou me comprometer de modo algum. Acã se comprometeu. Resultado dele: perdeu a vida. O que vai acontecer com você? O mesmo que aconteceu no passado com as pessoas. Deus está falando a loucura não presta, quem se dá a loucura vai ter um preço caro. Veja 1 Samuel agora, o capítulo é o 25, versículo 25, eu já falei disso há pouco tempo aqui, quando Davi mandou buscar de Nabal, que desse para ele um pouco da comida que tinha, por causa dos soldados dele que estavam precisando, e ele então falou com Davi, mandou um recado para Davi. O que esse filho de Jessé pensa que ele é? Ele que volte agora e se acerte com o seu senhor. Ele foi mal. E sabe o que ia acontecer com ele? O Davi ia simplesmente acabar com esse Nabal. A mulher dele entendeu, Abigail, mulher sábia, foi correndo, se prostou diante dele, e no versículo 25 do capítulo 25, ela fala o seguinte aqui: meu senhor, agora não faça este homem de Belial, não faça este homem de Belial, a saber, Nabal, impressão no seu coração. Alguma pessoa de Belial lhe tratou mal? Quer um segredo? Não deixa ele fazer impressão no seu coração. Colocar o ódio, a ira, colocar a raiva no seu coração. Não faça esse homem impressão no seu coração. Porque tal é ele, qual é o seu nome? Nabal é um desajuizado, um homem louco, uma pessoa perversa. Nabal é o seu nome, já tinha esse nome. É aquela pessoa que não pensa para falar as coisas, que é má de coração. E a loucura está com ele. Meu irmão, você não sabe que tipo de loucura está com aquela pessoa que lhe fez uma proposta indecorosa. Ah, mas não custa nada, afinal de contas, não, nós nascemos um para o outro. Nasci não. Eu sou mulher de um homem só, eu sou marido de uma mulher só. Mas vamos fazer aqui, não custa nada, custa. As minhas mãos foram lavadas pelo sangue de Jesus e eu não vou contaminá-las. A conversa má vem só para lhe roubar, para lhe tirar da bênção de Deus. E ela disse aqui primeiro: olha, meu senhor, agora não faça este homem de Belial, a saber Nabal, impressão sobre o seu coração. Ele foi mal. Essa mulher foi profeta, essa mulher foi prudente, essa mulher foi linda. Ela chegou e disse: não deixa fazer impressão má no seu coração. Não se contamine por causa desse homem. Ele não merece que o senhor se contamine por ele. Será que tem alguém que merece que você vá ao inferno por causa dele? Abre seus olhos. Tem conversa de Satanás. Essa proposta indecorosa que o seu namorado lhe faz, que o seu patrão, que o seu empregado faz, que a sua secretária, a sua vizinha, qualquer outra pessoa lhe faz, é um ardil do demônio. Vai levar você para a destruição. Não caia nessa, não. Abigail disse: não deixe, agora não faça este homem de Belial saber Nabal, o marido dela, impressão no seu coração, porque tal é ele, qual é o seu nome? Não tem jeito, ele é mesmo uma pessoa sem juízo, uma pessoa perversa, uma pessoa má, é o louco.
Nabal é o seu nome, e a loucura está com ele, e eu, tua serva, não vi os jovens do meu senhor que enviaste. Porque ela também teria pleiteado na época, ela não teria se calado. Deus está falando conosco hoje. Deus quer lhe dar um futuro lindo. Não deixe os homens de Belial, as mulheres de Belial, de Satanás, do demônio lhe vencerem. Ao contrário, seja uma pessoa de Deus completamente, em todos os momentos. Tem mais um versículo que eu quero estudar com você aqui agora, é no Salmo 38, esse aqui eu tinha que começar do versículo primeiro, mas como eu não tenho muito tempo aqui agora, e eu ainda tenho que mostrar muita coisa para você, eu vou ler aqui o versículo de número 5. O Davi que está fazendo aquilo que ele chama de uma mea culpa, ele está fazendo uma oração introspectiva, ele está olhando para dentro dele, está confessando a Deus, e pediu até que Deus pleiteasse com aqueles que pleiteiam com ele, e que Deus pelejasse contra os que pelejavam contra ele. Tinha pessoas pleiteando, lutando a favor de Davi. Deus, lute com elas, pleiteie com elas a meu favor. Agora, aqueles que lutam contra mim, lute contra eles. E vai falando, no versículo 5, ele diz o seguinte, o versículo 5 é Salmo 38, e você está lendo o 35 aqui, o 38, 5, ele diz o seguinte, versículo 5 aqui, as minhas chagas cheiram mal, ele começa dizendo, ó Senhor, não me repreenda a tua ira, ele estava mal, e estão corruptas, e por que Davi? Por causa da minha loucura, a loucura que você deixar entrar no seu coração, ela vai chamar os colegas dela, um abismo chama outro abismo, e não é aí que Deus lhe quer não, Deus lhe quer muito firme. Hoje Deus me enviou aqui para que você se prepare, porque Ele quer fazer maravilha na sua vida. Ele quer lhe abençoar. Não deixe o espírito do crime, da prostituição, de qualquer espírito, a não ser o Espírito Santo de Deus, falar ao seu coração. Não dê ouvidos. E Deus vai lhe dar a vitória em nome de Jesus. Nós vamos agora então para Santa Catarina, ouvir a história do nosso querido amigo aqui, o Haroldo, lá em Sara. O que que aconteceu com você, com a família, Haroldo? Conta para nós agora, por favor. Haroldo quer abrir uma editora gráfica. Isso foi um sonho que ele sempre carregou com ele. Desde que eu nasci, ele sempre lutou para ter. E sempre tive correndo atrás desse sonho. Eu até, inclusive, há 3 anos atrás, eu estive na Itália para tentar alcançar esse meu sonho, ganhar um dinheiro para alcançar. Chegou lá, quebrei o pulso e vim embora. Na busca pelo maquinário para montar a editora, só decepção. Essas máquinas de editora, para quem conhece, são máquinas caras. Ele via, procurava na internet, a máquina era cara e em mau estado de conservação. Aí ele foi a São Paulo, viu uma máquina, estava mal. Foi no Paraná, estava mal a máquina. Até ele deu uma desanimada. Daí eu disse para ele assim, não, se é de Deus, vamos esperar em Deus, que Deus vai pôr a máquina na tua mão, não fica correndo atrás. Deixa que Deus vai mostrar, ele está preparando essa máquina, esse maquinário para nós. Aí uns anos depois, o meu esposo ouviu o missionário falando que quem tinha o desejo de ter o próprio negócio, de ter a sua própria empresa, que patrocinasse essa empresa que ainda não existia, que estava só no projeto. O missionário estava pregando e disse assim, ó, tu que quer realizar o teu sonho, faz assim, ó, escreve o teu desejo e patrocina. Aquilo pegou em mim. Primeira veio na minha cabeça, mas como é que eu vou patrocinar uma empresa que eu não tenho? Eu vou. Mas aquilo, o missionário no outro dia falou a mesma coisa. Eu peguei e disse, não, então eu vou patrocinar. Eu falei para ela, eu disse assim, ó, eu vou patrocinar, eu vou fazer o meu nome e vou botar minha empresa que não existe. Aí o meu esposo fez assim, colocou o nome dele e do lado, empresa. E ele ficou patrocinando essa empresa
sem ela existir. Aí ele patrocinou um ano, dois, três. Aí esse ano passado agora, surgiu de repente assim, umas máquinas para vender. Ele disse, é agora. Chegamos lá, o meu marido entrou e se segurou assim para já não dar glória a Deus ali na frente, para não dizer pro homem que era bom demais. O homem não aumentava o preço. O preço que tinha aqui e que a máquina era ruim, em mau estado, a gente pagou a metade por uma perfeita. Eu negociei com o cara, conversei com o cara e veio mais duas máquinas que custariam uns 3 mil reais e eu tirei por mais 500 reais. Aí quando nós voltamos no carro, eu dizia pro meu marido, viu? Todas essas máquinas que tu olhou estragada, tu voltava pra casa desanimado. Eu não disse pra ti que Deus estava preparando a máquina. Preparou uma especial, preparou a melhor. Foi bem assim, bem emocionante. A gente viu mesmo agir de Deus. A gente patrocinou o sonho com... Fomos pagando patrocínio do sonho e o sonho se realizou. Só que não tem nem comparação com o que a gente pagava de patrocínio com o que Deus deu, né? Aparentemente é uma coisa até fora do comum, tu patrocinar uma coisa que tu não tem. Mas o meu sonho tá aqui, isso aqui é o meu sonho. Isso aqui, tudo isso aqui que eu lutei tanto tempo tá aqui. Para quem não conhece, não sabe, a gente faz cartazes, jornais, revista, panfletos. E a gente já abriu a empresa, tá com 2 meses. É. E eu trouxe até a documentação hoje aqui para ser abençoado. Ah, que bonito, pessoal. Palmas para Jesus, glória a Deus. Agora, o que teria acontecido se ele tivesse desistido? Ou se tivesse deixado o espírito da loucura tomar conta dele? Alguém chegasse, olha, tem tal lugar aí que a gente pode trazer uma máquina assim assada, ela é batizada, não pega nada errado. O missionário está demorando, mas Deus sabe o porquê. Na hora certa ele vem, espera pelo Senhor, não se atrase, não se adiante, não deixe o espírito da loucura tomar conta de você. Você é de Deus, você é chamado pelo nome dele, você pertence à família dele, você é parte do corpo de Cristo. O que que o inimigo pode fazer com você? Aquilo que você quiser, mas não queira nada. Do inimigo, não aceite nada. Caso parecido ocorreu aqui com o Edson de Viamão. O caso do Edson era marcenaria. Eu não vou contar o que aconteceu, que eu quero que você também veja. Agora veja, meu irmão, na resposta que Deus deu a essas pessoas, tem uma sabedoria que Deus está dizendo para você. Eu posso lhe responder também. Então vamos agora até Viamão, ver o Edson contar a experiência dele. Edson trabalhou a vida toda como marceneiro. Após muitos anos trabalhando como empregado, ele decidiu abrir o próprio negócio. Mas, no início, enfrentou muitas dificuldades. Era difícil, porque assim, não tinha a máquina, era, assim, o serviço que tinha, o serviço era pouco, né? Então, hoje eu tinha serviço, amanhã não tinha. Não tinha condições de comprar o maquinário que precisava para marcenaria, era tudo maquinário manual. As ferramentas, eu tinha que carregar em duas sacolas, pegar ônibus com transformador, ir até o centro de Porto Alegre. Aquele, quando chegava lá, já chegava mais cansado, que eu trabalhasse o dia todo. Pegava ônibus, não tinha carro. E lá onde a gente trabalhava era muito apertado. Era tão apertado, para ter uma ideia, que tinha o quê? Eram uns 8 metros de comprimento por uns 4 de largura, e se eu levantasse o braço, eu encostava no teto. Era pequeno, não tinha essas máquinas. Eu me sentia assim, oprimido, aquela coisa assim, poxa, a gente trabalha, está trabalhando e não vê uma solução, né? Não vê uma solução para as finanças, né? Principalmente as finanças. Aí era tudo contadinho, aí a gente conseguiu ainda comprar essa casa, mas fiquemos sem nada de dinheiro. Edson começa a trabalhar em casa e é neste período que conhece a Igreja da Graça. Da Igreja da Graça a gente chegou através do programa Show da Fé e passava, aí estava um missionário. E aquilo ali, uns 2, 3, 4 dias assistindo, eu desci, fui ali. Aí eu disse para ela, né?
é legal o que esse homem fala. Aí eu disse para ela, vamos ajudar ele ao programa, porque ele sempre pedia, patrocinador. Aí Deus tocou, eu disse, vamos patrocinar. Disse assim, então, se Deus tocou no teu coração, faça. Eu nem passava pela cabeça em ser evangélico. Então a gente passou a patrocinar, né? E aí a minha esposa foi, né, na igreja, um dia ela passou na frente da igreja, ali ela entrou, aí estava o pastor, ela foi, aí eles convidaram ela, ela aceitou para assistir uma reunião, ela gostou, né? E aí depois ela me falou para mim, né? Aí eu fui meio com vergonha, porque aquela coisa toda, assim, a gente assim, a gente nunca aceitava o evangélico. Aí a gente foi para a igreja. Aí dali a gente aceitou Jesus, né? E dali a gente não saiu mais da presença de Deus. Aí as portas começaram a se abrir. A partir de quando a gente começou a patrocinar, né? Que a gente sentiu uma mudança. Foi mudando, ele foi abrindo as portas, né? Cada vez mais. E nunca dali, nunca mais ele deixou faltar nada. E cada vez mais e mais e mais. A gente aumentou tudo aqui para poder ter mais espaço para a gente trabalhar. Hoje eu tenho todas as máquinas, né, que eu preciso para uma marcenaria. Eu recebo por dia assim, de ligações, né, fora o e-mail, que a gente, o site que a gente tem, de ligações. Tem dias assim, ó, que é na base de 15 ligações, 20 ligações. Tem vezes que ele não consegue nem pegar o serviço, porque é muito. Aí a gente conseguiu comprar um carro, aí a gente conseguiu comprar uma Kombi, né, para poder carregar as ferramentas, compramos o sítio lá, né? E tudo à vista, não foi nada a prazo, lá, né? Tudo foi através de Deus. Esse Deus nunca vou deixar, jamais. A vontade é abraçar esse senhor aí, lá de Viamão, lá o Edson Luiz e a sua esposa. Pela perseverança deles e dela, Deus vai abençoar, Ele vai abençoar. Hoje eu gostei até de ver as galinhas lá no sítio, lá, todo mundo feliz, tá? Onde tem a bênção de Deus, tem tudo. E nós somos o povo da bênção. Deus não lhe chamou para ser patrocinador à toa. Deus tem um propósito na sua vida, um propósito grande. E você não deve deixar o espírito da loucura entrar no seu coração, não, não. Isso aqui foi eu consegui pela minha força. Esforça-te, tem bom ânimo. O Senhor será com você. Pode ter certeza que Deus não vai lhe abandonar de maneira alguma. Esforce-se, tenha bom ânimo. O Senhor fará tudo o que você precisa. Quando Deus entra em ação, pode escrever que a bênção é completa. Nós vamos agora para o Paraná, São José dos Pinhais. Nós vamos ver uma senhora que recebeu um grande milagre. E isso tudo chega a emocionar a gente. Porque acima de tudo que nós temos visto, nós estamos vendo a mão de Deus no nosso meio, nos conduzindo, nos dirigindo e nos abençoando. Roda, por favor, o VT aí e mostra o caso da dona Elia, em nome de Jesus. Trabalhava em posto de saúde, hoje em dia eu sou aposentada. E eu fazia um serviço repetitivo, então começou com umas dores no braço. Depois eu fui afastada do serviço, né, pelo médico me afastou, já devido a eu não estar podendo mexer muito nos meus braços. Daí, em casa, eu comecei a ter dor daí, nas pernas. Os exames mostram que Elia tem um tipo de artrose que causa uma série de alterações na coluna lombar, afetando os ossos e os ligamentos. Além disso, o diagnóstico acusa hérnia de disco e escoliose cada vez pior. Eu operei e foi colocado 11 parafusos, sabe, na minha coluna. E ali o médico disse que eu ia ter uma vida bem sedentária. Eu não ia mais poder dirigir, não ia poder mais fazer nada. Assim, minha vida ia ser bem, sabe, sedentária, sempre com a ajuda de alguém junto, né? Porque devido à cirurgia que ele amarrou, ele pôs ela na coisa, pôs uma cinta, pôs parafuso. Tenho quatro aqui, três aqui. Então, devido a isso, até para fazer exercícios, assim, andar, é para me andar de leve, tudo, todas essas coisas, né? Era um bebê completo, sabe? Até às vezes no banho ela não conseguia
ou se movimentar, para se secar, eu tinha que estar sempre junto. Era 24 horas, eu tinha que carregar ela, dirigir o carro dela, levar ela no mercado, até fazer massagem na coluna, porque ela não conseguia andar, travava as pernas. Tinha dias assim que eu levantava travada, assim, de arrastar a perna, assim, não andava. Sabe? Travava tudinho essa parte de baixo, assim. A minha amiga pegava eu aqui assim e ia me carregando para a igreja. Mesmo muitas vezes carregada pela amiga Marisa, ela entrava, ela ia lá, ficava junto com a gente com a oração. Ela assiste o programa Show da Fé e resolve ser patrocinadora. Assistindo em casa, eu vi o chamado, sabe? Os testemunhos, e eu vi que aquilo era bom para mim, né? E o patrocínio, no começo, foi pela minha finança, né? Financeira. Porque eu era, assim, uma pessoa que eu gastava muito, sabe? Eu ia comprar um negócio, tinha que comprar três. Não é assim, né? Então, eu comecei a pedir para Deus que me tirasse isso de mim, né? Que eu gastasse o suficiente que eu tinha que gastar. E daí eu já vi que eu já estava curada desse compulsivo, assim, de estar gastando. Eu comecei a continuar o patrocínio daí pela minha saúde. Aqui nessa rua mesmo, onde eu tô. Eu comecei a clamar ao Senhor. Eu disse, Senhor, eu já passei pela cirurgia, eu sei que o Senhor está à frente e eu não vou ficar assim, sem caminhar. Ela foi orando e determinando e foi amolecendo, parece, a perna. Parece que alguém pegava a perna assim e ajudava ela a mudar. E aqui eu dava cada passo, eu pedia pro Senhor e fui andando. No final da semana eu já estava andando super bem. E hoje em dia, olha, eu limpo o quintal, eu limpo a minha casa, eu tenho uma vida normal, eu dirijo. Tá ótimo, ela vai pra igreja, ela é uma das nossas melhores irmãs que vive pulando na hora das canções animadas, tá super feliz e bem. Hoje ela só precisa de mim pra conversar, pra contar, pra gente orar junto, ler a palavra, mas graças a Deus, assim, pra necessidade pessoal, nunca mais. Não tem aquela vida limitada que o médico disse que eu ia ter. Deus me honrou exatamente o que eu tenho pedido nos patrocínios. Deus me honrou muito. Vale a pena fazer o patrocínio. Vale a pena ajudar a levar a palavra ao mundo inteiro, né? Minha vida hoje está maravilhosa. Posso andar, posso mexer os braços, posso me abaixar, posso caminhar. Está maravilhoso. Tchau! Ô, meu amigo, uma pergunta só, para onde foram os parafusos? Porque ela não podia fazer nada, ela está toda amarrada e Deus soltou. Não brinque com esse Deus, não deixe o espírito da loucura tomar conta de você. O diabo está tentando lhe tirar da presença de Deus, porque ele sabe de uma coisa. O diabo sabe que Deus está preparado para fazer de você aquilo que ele prometeu. E tudo que você tem que fazer é crer, acreditar no Senhor e esperar, manter-se firme. Deus nunca falhou, Deus nunca falhará e a bênção dele lhe pertence. Assuma-se em Cristo, ponha a sua fé para agir e você vai ver o que, que Deus vai fazer. Essa senhora, a Elia, ela poderia hoje estar entrevada numa cadeira de roda. A vizinha mostrou como é que elas iam para a igreja. É uma mulher ativa. Quando vi ela com a enxada lá já puxando assim, é o jeito certo de capinar. Eu disse, essa realmente passou por uma transformação. Você também vai passar. Não esqueça, o nosso Deus é fiel em todas as suas promessas. Para terminar essa série aqui de testemunho, nós vamos agora para Piraquara ouvir o testemunho da Maria Dorvalina. A Maria tinha um bar. E tinha uma boate, que boate, hein? Mas Deus mudou a vida dela. Vamos ouvir isso agora, em nome de Jesus. Maria Dorvalina é dona de um bar e boate. Ela tem um bom faturamento, mas não vê a cor do dinheiro. Com boate, né? Com bebidas, jogos, né? E a minha renda era essa. Eu ganhava rios de dinheiro. Mas entrava por aqui e saía por aqui. Vou pegar o dinheiro, entrar para uma mão e sair para outra. O dinheiro evaporava. Eu chegava sexta-feira, fechava a conta, pegava aquele dinheiro. Não sei para onde que ia. Além da situação financeira complicada, Maria Dorvalina está mergulhada no vício. Bebia, todo dia. Eu levantava bebendo, dormia bebendo. Depois que passava a bebida,
Eu caía naquela ressaca, quase que entrei, nunca entrei mesmo, quase entrei em depressão. Só que dali a pouco eu começava a beber, pronto, esquecia tudo, porque a bebida tira tudo da cabeça da pessoa. E eu ficava pensando, meu Deus, meu nome tá indo pro lixo, quem que vai valorizar uma mulher que bebe? Maria Dorvalina sabe que está errada, mas continua. Até que, diante de uma aflição, reconhece que somente Deus pode mudar tudo. Ela toma uma atitude e fecha o bar. Me desfiz de tudo que pertencia ao bar, mesa, snook, freeze, bebida, mas eu joguei tudo, acabei com tudo, vendi tudo e parei com tudo. E daí, quando eu parei, eu achei que eu ia passar fome. Na busca por Deus, Dorvalina encontra a Igreja da Graça. E numa dessas vezes que eu tô falando, que eu fui lá, o missionário tava lá, e eu falei pro meu marido, ai, o missionário vai vir, vamos lá, vamos. Né? Daí a gente foi lá. Ah, tudo bem, daí que ele falou, quem quer patrocinar, né? Daí eu olhei assim, me vi assim, porque toda vida eu queria, né, comprar uma casa lá no litoral. Daí eu peguei e falei assim, ah, me dá aqui. Daí pus, estou patrocinando a minha casa da praia. Eu patrocinei uma casa que eu não tinha dinheiro e não tinha de onde tirar. E a nossa vida prosperou que, de um certo jeito que você não, eu não entendo. A gente morava numa casa pequena, mudou para uma maior, que a gente reformou. Daí, quando surgiu esse terreno para vender, a gente vê que puseram a placa de manhã, meio-dia eu mandei tirar, comprei a casa. Hoje eu estou com 8 casas alugadas. Eu vivo desses aluguel. Eu sou aposentada, meu marido é aposentado e eu não preciso me preocupar mais com nada. Hoje eu não preciso anoitecer nem amanhecer. O meu dinheiro triplicou, porque eu tenho bastante casa, ponto de comércio alugado. Compro o que eu quero, bebo bem, como bem, me visto bem, durmo bem, né? E sobra ainda para me pôr no banco. Multiplicou barro com vinho, sabe? E eu cada vez estou prosperando mais. Foi um milagre, né? Porque agora o dinheiro que eu pego, passo na mão dela, sabe? Ela multiplica. Uns 10 anos ou mais, eu acho. Nunca mais eu coloquei bebida de álcool na minha boca. Houve muita diferença. Não precisa eu ir atrás das coisas, as coisas vêm para mim. Eu gosto muito quando eu vejo aquela frase, Deus é fiel. Ele cumpre tudo a quem serve ele, mas serve com dignidade. Aí foi a palavra de uma ex-dona de um bar e de uma boate. Quem serve a Deus com dignidade. Que maneira você tem servido? Um outro modo. E como é que eu sirvo com dignidade? Quando você serve sobre aquilo que Deus fala com você sobre a palavra. Você que é um patrocinador e parou de contribuir, não deixe o espírito da loucura lhe tomar. Volte correndo, se acerte com Deus. Fala, Deus, eu quero acertar tudo. E Deus vai lhe ajudar a acertar. Você que ainda não decidiu inscrever a sua empresa. Ah, mas eu já sou. Mas se Deus está mandando, toma posse. E você que está assistindo esse DVD e não se inscreveu, eu vou lhe dar o telefone agora para você ligar para nós e fazer a sua inscrição. No Rio de Janeiro é 0 prestadora 21. Você vai ligar para lá agora, para o Rio. 0 prestadora 21. E o telefone é 2141-3510. 2141-3510. Só isso aí é o bastante. Ou se você tem internet, no site www.ongrace.com. Faça a sua inscrição. Se acerte com Deus. Fique firme, porque Deus não lhe chamou para lhe envergonhar. Lhe chamou para lhe promover. Você vê que essa senhora hoje não precisa ter bar, não precisa ter boate, não precisa encher a cara de bebida. Ela agora tem a sua casa no litoral e tem 8 casas. 8. Está vivendo os seus aluguéis e Deus multiplicando. Por que Deus não vai fazer isso por você? Vamos orar agora? Curve a cabeça e feche os olhos. Pai, muito obrigado. O Senhor é tremendo. O Senhor é Deus grande. E o Senhor não quer permitir a loucura vir na minha vida de qualquer pessoa. Contanto que a gente tire os olhos dos extremos da terra. Nós temos que colocar os olhos na tua palavra. Não nos interessa o que algum iluminado, entre aspas, desse mundo fez. O que nos interessa é o que o Senhor diz. E nós vamos conseguir. Eu agora estou unindo a minha fé com a fé dessa pessoa. E eu vou abençoá-la. Eu vou exigir que o mal saia dela.
Pai, eu vou agir em nome de Jesus. Em o nome de Jesus eu digo. Espírito da doença, pega tudo que é seu e sai dessa pessoa. Agora, ô demônio, eu não estou pedindo, eu estou mandando. Pega a sua infecção, a sua inflamação, pega o seu sofrimento, a sua dor, toda a sua perturbação e saia. Eu estou mandando em nome de Jesus Cristo. Está desfeito todo o seu mal, está destruído e eu digo mal, solta essa pessoa, não toque mais nela e tira a mão do meu patrocinador, da família do meu patrocinador, da bênção que Deus mandou para ele, eu exijo agora em nome de Jesus. Obrigado, Senhor. E amém. Deixa eu falar com você agora que participou aqui dessa programação, mas não tem a nossa TV na sua casa. Você está perdendo. A nossa TV é um sistema de televisão que vem com 36 canais de televisão. Hoje já tem duas rádios, breve vai ter umas 50 e vai ter mais canais de televisão. Nós estamos nos preparativos finais para adquirir, para terminar e colocar tudo isso no ar. E isso é do cristão, é da família de Deus. Não tem um cristão que possa ficar sem a nossa TV na sua casa. Você vai ter 8 canais evangélicos agora, mas virão mais canais. Tem um chamado canal da novela Vida Real, que um testemunho como esse, a gente vai ver em meia hora, vai ver tudo, conversa com os vizinhos, ver como é que foi o passado, vai ser uma bênção na sua vida. E eu tenho certeza que Deus vai lhe abençoar tremendamente. E o que, que eu faço, missionário, para poder ter a nossa TV? Se inscreva, meu irmão. E qual é a mensalidade? É a mais baixa do mercado. Pelos 36 canais, se você pagasse R$ 2,00 por mês, por cada um pagaria R$ 72,00. É R$ 59,00 um quebradinho. Só não tem os canais da novela, das coisas extremas desse mundo, dos filmes morais não tem coisa extrema, da violência não tem, da apologia às drogas não tem. Tem canal só que faz o bem. E o canal Show da Fé são 24 programas por dia. É o maior seminário que você poderia ter na sua casa, por esse precinho tão barato. O equipamento vamos instalar de graça. Em qualquer lugar do Brasil, se você não tem a nossa TV, telefone para nós agora e proponha a Deus, me ajude a ganhar mais uma pessoa para ter a nossa TV na sua casa. E você pode. Você conhece cristão que está precisando, vai ser mais uma pedrinha na sua coroa. E qual o telefone, missionário? Ligue para o Rio de Janeiro, o telefone é 3352-5000, 0 prestadora 21, 3352-5000, ou então no site www.nossatv.tv.br. Pode escrever, é a sua vez agora. Queridos, eu estou chegando ao final aqui, mas antes de sair, eu quero deixar o meu abraço para você, o meu muito obrigado e vamos continuar juntos. Juntos, nós fazemos a vontade de Deus. Deus abençoe, em nome de Jesus.